A waiter. Um garçom. Um garçom. I ask the waiter. Pergunto ao garçom. Pergunto ao garçom. The map. Um mapa. Um mapa. I consult the map. Eu consulto o mapa. Eu consulto o mapa. A menu. Um menu. Um menu. I choose a menu. Eu escolho um menu. Eu escolho um menu. The choice, a escolha, a escolha. I make my choice. Eu faço minha escolha. Eu faço minha escolha. A food. Uma comida. Uma comida. I select a food. Eu seleciono uma comida. Eu seleciono uma comida. The bread. O pão. O pão. I cut the bread. Cortei o pão. Cortei o pão. A salad. Uma salada. Uma salada. I'm making a salad. Estou fazendo uma salada. Estou fazendo uma salada. The dish of the day. O prato do dia. O prato do dia. I order the dish of the day. Peço o prato do dia. Peço o prato do dia. An appetizer. Uma entrada. Uma entrada. I enjoy an appetizer. Eu gosto de um aperitivo. Eu gosto de uma. The Children's Menu. O Cardápio Infantil. O Cardápio Infantil. I choose the Children's Menu. Eu escolho o menu infantil. Eu escolho a homemade dessert. Uma sobremesa caseira. Uma sobremesa caseira. I enjoy a homemade dessert. Gosto de uma sobremesa caseira. Go the vegetarian dish. O prato vegetariano. O prato vegetariano. I take the vegetarian dish. Eu pego o prato vegetariano. Eu, a hot meal uma refeição quente uma refeição quente i order a hot dish peço um prato quente peço um prato quente the cold dish o prato frio o prato frio I choose the cold dish. Eu escolho o prato frio. Eu escolho o prato, a spicy dish. Um prato picante. Um prato picante. I'm trying a spicy dish. Estou experimentando um prato picante. The sweet dish. O prato doce. O prato doce. I savor the sweet dish. Eu saborei o prato doce. Eu saborei a savory dish. Um prato saboroso. Um prato saboroso. I enjoy a savory dish. Gosto de um prato saboroso. Gosto, the traditional dish. O prato tradicional. O prato tradicional. I taste the traditional dish. Provo o prato tradicional. Provo para um exotic dish. Um prato exótico. Um prato exótico. I discover an exotic dish. Descubro um prato exótico. Descubro the regional dish. O prato regional. O prato regional. I taste the regional dish. Provo o prato regional. Provo o prato, an exquisite dish. Um prato requintado. Um prato requintado. I enjoy an exquisite dish. Gosto de um prato requintado. Go the tasty dish. O prato saboroso. O prato saboroso. I taste the tasty dish. Provo o prato saboroso. Provo o prato a balanced dish. Um prato equilibrado. Um prato equilibrado. I choose a balanced dish. Eu escolho um prato equilibrado. Eu escolho chocolate. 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 I taste chocolate. Sinto gosto de chocolate. Sinto gosto de choco. A guest. Um convidado. Um convidado. I invite a guest. Convido um convidado. Convido um convidado.